E em relação ao conteúdo, Jennifer, o que mais te ajudou, o que mais foi relevante em relação ao vocabulário e gramática? É, o vocabulário de uma entrevista de emprego, ele é diferente do vocabulário que a gente aprende normalmente dentro de um curso de inglês, né? Então, assim, eu fiz curso de inglês a minha vida toda, mas não é algo que está dentro da linhagem do curso. Então, fez muita diferença para